Fala aí, raposada! Beleza? Eu sou o Raposa Verde e estamos de volta com mais um vídeo aqui do Disney Infinity 2.0 Marvel Super Heroes. E hoje estamos na playset dos Guardiões da Galáxia para jogar com ele, o Todo Poderoso... Não, não é Todo Poderoso não, Todo Musculoso, né? O Drax, pessoal. O Drax do Guardiões da Galáxia, como vocês pediram. Deixa eu ver aqui rapidão só quais personagens falta do Guardiões para a gente jogar. Ó, já jogamos com o Peter Quill, Senhor das Estrelas. Já jogamos também com o Rocket Raccoon, que é o Rock, né? A gente conhece ele como Rock. Já jogamos com o Groot. O Ronan a gente ainda não jogou, a gente vai jogar com o Ronan também. O Yondu a gente também não jogou com ele. E com a Gamora a gente já jogou, né? Então, no caso, só falta o Yondu e o Ronan. Então comenta aqui, comenta aqui nos comentários com qual dos dois personagens eu devo jogar no próximo vídeo, né? O Yondu ou o Ronan, o acusador, né? Que é o vilão da playset, né? Vamos lá fazer a missão aqui do Yondu, né? Vamos falar aqui com ele. Não vou pra lugar nenhum com esse tiroteio. Acabem com eles ou ficarão por conta própria. Tudo bem, a gente vai ter que ajudar ele aqui com um tiroteio. Vai ter que, na verdade, proteger a nave dele. Eu ainda não sei as habilidades do Drax, porque eu ainda não joguei com ele. E essa bateria aqui tá me cheirando, né? Tá me cheirando que eu vou precisar dessa bateria, pessoal. Tá me cheirando. Tem uma bateria aqui do nada. Tem do nada aqui, então eu vou precisar dela. E se você... Então, olha lá, chegou. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve aí pra continuar acompanhando os vídeos aqui de Disney Infinity, Minecraft, Roblox, Lego e tudo mais o que a gente tiver aí pra fazer, garoto. Ih, tem um cara ali. Eita, nóis, garoto. Tem um monte de nave vindo pra cá, tem uns caras ali armados, né? Atirando na nave. Eita, é muito inimigo pra mim deter eles sozinhos. Mas eu vou conseguir. Vai, Drax. Não, eu tô com o Drax, cara, eu tenho que conseguir. Vai. Ih, o Drax não atira nada. O Drax não atira nada, nossa, a nave tá encurralada. Sai daí. Nossa, eu tô apanhando. Ih, garoto, nossa, tem muita coisa aqui, pessoal. Muito inimigo, assim é bom, assim é bom, né, porque tem bastante ação na playset, mas também fica meio difícil. Que sensação ótima. Ali, ó, já evoluiu, nossa, tem tanto inimigo que a gente já chegou no nível 2 com o Drax aqui, ó. Beleza, esse aqui já foi. Aê, Drax, boa. Não, para de atirar aí na minha, quer dizer, na nave do Yondu, né, ele tá atirando na nave do Yondu, né, na minha nave não. Tá, parece que a área... Eita, falei cedo demais. Eu ia falar que a área tá limpa, mas a área não tá limpa, não. E o que que essa nave tá esperando pra ir embora? Tá vendo que o perigo tá aqui iminente e tá ali esperando não sei o quê. Eu vou atrair a atenção desse cara aqui, ó. Aí, beleza. Toma essa, eu vou jogar você lá no seu amigo. Pega ele, aê. Vou jogar você no seu amigo. Toma aí os dois aí, ó. Aê, calma. Boa! Ok, garoto. Conseguimos. Mas a nave já tá com a metade da vida dela. Já foi embora ali. Né? Foi um ataque... Eita, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Chegou mais ali, ó. Esses mini droids aqui, ó. Vamos. Ó, tem mais uma aqui, ó. Essa... Sabe o que tá aparecendo esses androids aqui, ó? Tá aparecendo lá aqueles... Como é que é o nome deles, cara? É do filme do Megamint, aqueles capangas do Megamint lá. Bem pequenininho, sabe? Você que assistiu aí, você vai lembrar. É bem parecido mesmo. Aê, beleza, tem experiência aqui. Nossa, tá cheio de torreta ali em cima. Corre que isso aí vai metralhar a nave, cara. Olha lá. Nossa, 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 nossa. Vai, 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 vai. Vai, Drax. Vai, Drax, vai, Drax, vai, Drax. Nossa, tá cheio aqui. Caraca, pessoal, a missão tá ficando cada vez mais difícil. Sai, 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 sai. Nossa, a gente já ganhou 3 níveis aqui com o Drax. Não! Aê. Mais uma, mais uma. Aê, boa, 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 boa. Vai, nave, sai daí logo. Eita, tem os androids, os mini droids ali, ó. Atacando a nave. Ainda bem que eles não são muito fortes, né? Aê, garoto. Boa. Ih, a nave parou. Acho que vai vir... Ih, parou não. Caraca, essa nave é muito lenta. Olha, olha isso. A nave é muito lenta.
Nossa, chegou mais torres ali. Junto com as torres também chegou em mim. Eita, olha só o tamanho desses caras. Garoto. Nossa, o cara tem um laser contínuo ali. Nossa, o cara tem até um laser pelas costas, cara. Que é isso? Eita, eu morri. Agora tá complicado aqui, pessoal. Agora tá difícil. Vai, garoto, a gente consegue. Vai. Vai, Drax. Aê, conseguimos, pessoal. Caraca, tá ficando difícil agora, hein? Nossa. Eita, ó lá. Bombardeiro aqui, ó. Beleza, acho que a gente conseguiu. Conseguiu? Deixa eu ver, calma. Conseguiu? E aí, nave? Conseguiu ou não conseguiu? Ih, tá faltando alguma coisa? A nave não quer se mover aqui, ó. Parou. Deixa eu ver. Ué, a nave parou ali, cara. Que loucura é essa? Anda logo. Anda. Aê, começou a se mover. Caraca, a nave tava parada aqui, pessoal. Tá se movendo? Olha lá, parou de novo. Se move aí, ó. Anda logo. Vai. Eu vou ir te socando até lá. Eu que vou acabar com a sua vida desse jeito. Conseguimos? Eu gosto disso. Conseguimos, pessoal. Missão concluída, ó. Agora tem mais missões ainda com essa nave. Só que antes da gente entrar na próxima missão, vamos aqui melhorar as habilidades do Drax, né? Mais vida. Mais vida, por favor, né? O que é isso aqui? Desbloqueia a regeneração de vida. Olha só, regeneração de vida, cara. Caraca, isso aí é muito bom, hein? Eu acho que eu vou até comprar, pra ser sincero. E... eita, nós faltou só mais 2 pontos aí pra gente comprar mais uma saúde pro Drax, pra ele ficar ainda mais poderoso, né, garoto? Bom, eu acho que eu vou comprar só isso, pessoal, que eu vou guardar dinheiro pra gente comprar aquela... melhorar a saúde dele de novo, pra ele ter bastante vida, pra gente não ficar morrendo. Beleza, vou aceitar aqui a próxima missão da nave do Yondu. Uma nave apontada pra nós, chegou a hora de fazer uma coisa que sua tropa nunca fez. Usar as grandes armas. Tudo bem, vamos lá. Nossa! Vai, mexe aí. Agora... nossa, pessoal, agora a gente vai ter que defender a nave do Yondu. É a nave dele que a gente vai defender? Nossa, eu nem sei, cara. Eu nem sei onde tá a nave aqui, pra ser sincero. Cadê a nave dele? Vai, destrói isso aí. Ih, é imortal? Oxi, o negócio não morre. Aí, consegui. Vai. Nossa, essa nave é imortal, cara. Ih, eu não tô entendendo, pessoal. Ah, a nave do Yondu tá ali, ó. Já achei onde é que ela tá, pessoal. Ela tá bem pequenininha ali, bem na ponta do negócio ali, ó. A gente tem que proteger ela. Caraca, bem complicado aqui, hein? E, nossa, a gente fracassou a missão. Não acredito. A gente fracassou a missão. Consegui perder. Mas essa nave gigante, ela é muito poderosa, cara. Tipo, tem que atirar muito nela. Vamos ver. Tá. Ah, olha só, pessoal, tem um super ataque aqui, ó. Assim que a gente vai derrotar aquela grandona lá. Antes eu vou dar uma eliminada nas pequenas, ó. Tem 17 dessas pequenas aí. Então vamos ser meio ligeiros aqui até com essas pequenininhas. Vamos lá, não é uma missão impossível, né? Beleza. Ó, a gigante tá se aproximando ali, virou pra cá. Caraca, é bem complicado de pegar.
essas naves aí. Vai, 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 vai. Toma. De novo. Toma. Aê. Nossa, que ataque forte, pessoal. A gente conseguiu deter rapidão aquela nave gigante lá. Beleza, ó. Aê, tamo indo bem, tamo indo bem. Agora a gente melhorou. Calma que não acabou o ataque, não. Tenho certeza que não acabou. Olha lá, olha lá. Voltou, voltou. Aê. Boa, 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 boa. Aê, garoto. Nossa. Nossa, tá vindo na fila aqui, ó. É fila, gente. Veio três em seguida. Aê, garoto. Aí, ó. Ponto-chave ali, ó. Ah, o Drax também, ele manja de armas, né? Então, por isso que ele já sabe manusear essas armas aí. Nossa, a nave tá ali arrebentando a nave do Yondu. Aê. Pelo menos isso, né? A nave tava ali arrebentando a nave do Yondu, cara. Aqui é a última, a última, a última. Aê, garoto. Consegui, consegui. Vamos lá. Acho que vai ter mais uma leva aí de naves, pessoal. Calma aí. Tá boa essa missão. Tá boa, tá boa. Tô gostando. Aê. Não, sai daí. Sai daí. Sai, sai daí. Isso. Não, não fica aí. Não, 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 não. Nada disso. Eita, a nave gigante, a nave gigante. A nave gigante tá vindo pra cima de mim. Aê. Já estou mais forte. Olha só, a gente até ganhou nível aqui. Mesmo estando nessa... nessa torre de arma aqui, a gente ganhou nível, cara. Aê. Nossa, duas naves gigantes. Aê, deu tempo, deu tempo. Nossa. Tá só com um pouquinho de vida ali do Yondu, cara. A gente tem que defender ele a todo custo. A todo custo. Aê, conseguimos. Nossa, foi bem por um triz ali, pessoal. Por um triz. A nave do Yondu tava quase já no fim ali da vida. Conseguimos, cara. Ainda bem. Você topa um desafio de verdade? Ainda não. Ainda não topo desafios, não. Calma aí. Olha só, aqui dá pra usar essas armas gigantes a hora que a gente quiser, ó. Bem bacana. Bom, vamos lá pegar mais missões, né? Eu só não sei onde tá a nave do Yondu agora. Deixa eu ver. Bom, seja lá onde ela estiver, ela tá lá pra frente, pessoal. Porque... ah, não, ela tá ali em cima, ó. Tá lá pra frente, ela tá ali em cima. Calma aí, é só dar a volta aqui, ó. Vamos lá, Drax. E se você estiver gostando aí dos vídeos, né, do Disney Infinity, das playsets do Disney Infinity, deixa o seu like, compartilha com seu amigo e fala pra ele assistir o canal e se inscrever também. Vamos fazer o canal crescer cada vez mais, pessoal. E pra isso eu preciso de um apoio de vocês, deixando o like, comentando o que você tá achando, né, e acompanhando os vídeos do canal. Ó lá, consegui enrolar vocês até a gente chegar aqui. Vamos aceitar uma nova missão com a nave do Yondu. É incrível, ainda não me mataram, mas não temos tanta sorte. É hora de visitar a nave do Ronan. Eita, doidão, agora a gente vai pra nave do Ronan. Vamos ver, calma aí. Entre as... deseja viajar para as Terras Negras? Sim, vamos lá. De energia da nave. Vou ficar aqui e entrar no arquivo do projeto para guiar vocês. Nossa, pessoal, a gente tá dentro da nave do Ronan, cara. Bom, a missão foi concluída porque era só fazer a viagem até aqui, né? Já chegamos aqui pela viagem. Caraca, a gente tá dentro da nave do Ronan, cara. Não acredito nisso. Que é isso aqui? Dá pra me bater? Dá pra bater, mas não acontece nada. Isso aqui parece ser como é que fala? Acionado por algum tipo de energia, né? Bom, a gente vê isso aí depois. Vamos lá aceitar mais uma missão do Yondu. Vamos falar com ele. O que tem atrás daquela porta, mas já vão descobrir. Ainda bem que não sou eu. Nenhum sinal das células na Aster Negra. Vocês têm que achar uma fonte de energia portátil ou a gente tá perdido.
Ó, falei pra vocês que aquilo ali era ativado com algum tipo de energia ali, ó. Aqui é pra ativação de alguma coisa. Vamos ver o que é. Claro. Cuidado com as costas. Vou ficar aqui recolhendo apostas de até onde vocês vão. Certo. Passar. Aqui, pelo que eu tô vendo, a gente não pode encostar naquelas partes ali energizadas, né? Não encostamos. E aqui parece que tá tudo explodindo. Tem experiência aqui, vou pegar. Olha só, a gente já tá no nível 7, cara. Deixa eu até melhorar aqui as habilidades do Ronan. Pera aí. Nossa, a gente tá com 8 pontos pra comprar várias coisas. Vou comprar mais saúde pra ele. Com certeza. Aumenta a velocidade da regeneração da vida. Bom, agora eu não vou investir mais na vida dele, não. Vou investir agora nos golpes, pessoal. Vou comprar o golpe especial dele. A gente ficou com 3 pontos ainda. Isso aqui aumenta a velocidade de preenchimento do medidor de movimentos especiais? Não, ainda não. Isso aí não. Aumenta o dano do modo destruidor de Drax, que no caso é o especial dele, né? No caso, aumenta o dano. Deixa eu ver... Isso aqui é o quê? Maximiza a velocidade de corrida. Ah, isso é bom, que ele vai andar mais rápido. A gente tem mais 2 pontos. Permite que Drax realize um ataque de corrida contínuo, né? Isso é bom também. Dá a Drax a habilidade de escalar... Isso é muito bom, pessoal. Isso aí a gente vai comprar. Deixa eu ver... Saltadora, desbloqueia habilidade de super pulo do Drax, só que custa 2. Isso aí também seria muito bom pra gente se mover mais rápido pelo mapa, né? Aumenta a força do Drax, permitindo que ele pegue objetos enormes, né? E esse último aqui do lado permite que o personagem recupere-se pressionando o A no ar, né? Bom, é só isso por enquanto. Vamos lá, voltar agora pras missões. Já compramos aí o especial. E também ele vai andar um pouco mais rápido, que a gente aumentou a velocidade dele. E vamos ter que batalhar aqui já. Tudo bem, isso aí é bom. Eita, sai daí. Sai, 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 sai. É até bom batalhar que a gente vai evoluir o nível dele ainda mais, né? Aê, garoto, boa. Boa, boa, boa. Ah, e pra você que tá assistindo aí no canal pela primeira vez, né? Sempre tem alguém assistindo pela primeira vez aí os vídeos do canal, apesar de não tá assistindo na ordem, né? Essa aqui já é o, acho que é o quarto ou quinto vídeo da playset dos Guardiões da Galáxia. Se você tá assistindo pela primeira vez, sim, esse jogo aqui tem para o Xbox 360, PlayStation 3, Xbox One, PlayStation 4 e computador também, tá? Então, ele tem pra quase todos os videogames, só não os mais antigos, né? Os mais antigos não tem. Acho que ele deve ter até... Ah, não. Pro Wii U, acho que não tem. Beleza. Nossa, vai vir bastante inimigo pra cá, hein? É infinito esses caras. Ou será que eu tenho que desativar alguma coisa, pessoal? Será que eu tenho que desativar essas caixas aqui? Nossa, essas caixas, na verdade, são explosivas, cara. Vai, Drax. Vai, Drax. Aê, tudo bem, tudo bem. A gente levou um dano aceitável. Mas vamos pelo menos... Eu vou usar o especial do Drax, pessoal. Vamos ver como é que é o especial dele. Ah, olha só, garoto. Ele fica na fúria, cara. Ele fica mais poderoso. Muito bom o especial dele. Muito bom. Que, no caso, deixa ele nervoso, né? Ele fica como se ele fosse nervoso, né? E aí aumenta a força dele. Muito bom isso aí. Muito bom. Certo. E agora? Eita, já tô prevendo que vai vir algum inimigo. Não, não veio inimigo não. A gente vai pegar alguma coisa aqui. A assinatura de calor daquela arma indica que ela vai ativar os bocais de energia sem as células. Olha só, a gente pegou uma arma aqui, pessoal. Um belo sistema de segurança. Energizem as portas na sequência correta para passar pela segurança. Ih, interessante, hein? É uma arma para energizar as coisas. Ali atrás também, calma aí. Ok. Eu acho que tem a ver... Ih, agora? Eu acho que tem a ver agora com o tipo de código, hein? Olha só, energizei o símbolo que tava lá na outra parede. Vamos ver se vai dar certo, né? Será que o símbolo tem que passar por aqui energizado? Vamos esperar.
Deixa eu ver. Tá chegando, calma aí, vamos ver se é isso mesmo. Ah, é isso mesmo, pessoal. Encaixou o símbolo ali, energizado. E liberou a porta pra gente. E missão concluída também, né? Concluímos essa missão aí. Ou não? Você topa um desafio de verdade? Será que não? Eu acho que concluímos, sim. Deixa eu ver aqui nas missões, relatórios de missões. Aqui embaixo, peraí. Vamos ver, missões ativas nenhuma. É, então a gente concluiu. Bom, pessoal, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou finalizar o vídeo aqui. A gente continua no próximo vídeo e vocês comentam aqui qual dos personagens você quer que eu use no próximo vídeo. Tem o Yondu e o Ronan, né? O Ronan, o acusador, que é o vilão. Então vocês deixem aí nos comentários. Eu tenho quase certeza que o Yondu vai ser o mais pedido, né? E aí a gente faz com ele no próximo vídeo, né? Muito obrigado, um grande abraço e até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!